Foi condenada a 19 anos de prisão, a primeira de três réus do caso Maeda. Márcia Nascimento foi considerada culpada do assassinato da estudante pela maioria do júri. O julgamento, que durou 12 horas, aconteceu em Curitiba. A ré, que confessou participação no crime, já está há 2 anos e 2 meses presa. Outros dois acusados do crime vão ser julgados ainda. A estudante Luíse Maeda foi morta em maio de 2011. Ela teria denunciado os colegas que teriam desviado o dinheiro do caixa de uma loja no Shopping Miller. A jovem foi assassinada com 2 tiros e o corpo foi jogado no Rio Iguaçu. Uma condenação, Vili, que foi muito comemorada hoje nas redes sociais, porque as pessoas estão tão acostumadas com a morosidade da justiça e com a impunidade que se surpreendem quando alguém é condenado. É, e nesse caso, pelo menos 2 anos. Dá para dizer que no Brasil até foi veloz, né? Porque as coisas aqui chegam a levar 20, até 50 anos, tem caso aí rolando pela justiça. Então, isso dá algum alento, alguma esperança que as coisas possam funcionar. Agora depende muito da pressão também, pressão familiar, a pressão da própria sociedade de esperar um resultado, de cobrar um resultado. Outra menina, 22 anos, e que também ficou sujeita, inclusive, de estar morta, assassinada e ainda, muitas vezes, ser difamada pela defesa. Por isso, que é hoje, terrível, muita né? comparação entre o caso da Luíse Maeda e esse caso que veio à tona agora e que tem a grande repercussão, que é o da menina Tainá. É, esse dá para ver que a apuração foi mais eficiente. Era um caso complicado também, está ainda o julgamento, mas pelo menos já identificou. No caso da Tainá, a gente não sabe quem é quem, não sabe quem fez, quem mandou, por quê. Está tudo, como nós falamos aqui outro dia, está tudo zerado. Voltamos a estaca zero, infelizmente, nessa altura.